Fala, juventude! Esse é mais um vídeo do canal Economicamente. Hoje eu respondo a seguinte pergunta: o que explica a fuga de empresas do Brasil? Acompanhe com a gente. Tem chamado a atenção nos últimos meses a frequência de anúncios de empresas multinacionais, ou seja, empresas estrangeiras que estão deixando e saindo do Brasil. Você certamente deve se lembrar dos casos mais emblemáticos, principalmente do setor automobilístico, como Ford, Mercedes e Audi, todas elas anunciando o encerramento e a saída das suas operações do país. Além das empresas do setor automobilístico, somam-se diversas outras, seja do setor farmacêutico como a Roche, do setor de cosméticos como tivemos outras empresas, além de Nike, Glove, Häagen-Dazs, dentre outras empresas. Em função de todo este contexto, surgem duas perguntas. Primeiro, trata-se de uma fuga das multinacionais do Brasil? E se sim, o que explica a fuga destas empresas? E é justamente isso que nós vamos discutir. O que nós estamos observando é uma onda de empresas estrangeiras que literalmente estão fugindo do Brasil. Só para você ter uma ideia, a Sony, depois de 48 anos, está deixando a Zona Franca de Manaus. E com isso, cerca de 300 empregos diretos serão afetados com o encerramento das operações da Sony no Brasil. No entanto, nós precisamos entender que este não é um processo tão recente. Ele já vem acontecendo de longa data. Talvez tenha ficado mais evidente, principalmente com o anúncio de algumas empresas tão clássicas do brasileiro, tal como a Ford. Entretanto, para você ter uma ideia, conforme dados da CNC, de 2015 a 2020, foram fechadas no Brasil mais de 36 mil empresas industriais. Desta forma, o que nós estamos vendo é literalmente um êxodo e uma aceleração do processo de desindustrialização do Brasil. E agora nós vamos discutir os motivos. Eu vou comentar com vocês agora 7 razões que justificam a fuga das empresas estrangeiras do Brasil. Vamos lá. Primeiro, elevado custo de produção. O nosso custo de produção no Brasil tem sido extremamente alto, refletindo uma perda de competitividade da indústria brasileira em função de alguns vetores, principalmente a nossa elevada carga tributária, sem falar na complexidade de apuração dos tributos e impostos no país, uma mão de obra com baixa produtividade e relativamente cara, somando-se a isso todos os nossos problemas em relação à logística e distribuição. Portanto, isso contribui justamente para o primeiro problema, o primeiro motivo, um elevado custo de produção no Brasil. Ora, se eu tenho um custo de produção elevado, ou mais do que isso, que nós chamamos de custo Brasil, o segundo motivo vem nesta linha, que é a ausência de reformas que reduzam o custo Brasil. A falta de uma reforma administrativa e tributária cria no Brasil, principalmente, uma crise fiscal constante e, consequentemente, gera uma instabilidade econômica. Aliás, falando em instabilidade econômica, vamos falar o terceiro argumento. E este argumento é a insegurança jurídica e a instabilidade política. No Brasil, o cenário jurídico e político é extremamente complexo. Basta olhar do ponto de vista jurídico tudo que nós observamos recentemente sobre a Operação Lava Jato. Ou seja, isso afugenta o investidor, uma vez que ele não cria, não há uma expectativa de segurança, confiabilidade e previsibilidade das nossas instituições, seja do ponto de vista jurídico, seja do ponto de vista político. Quarto ponto, baixo crescimento econômico.
Ao longo dos últimos anos, nós estamos passando por um processo de baixíssimo crescimento econômico, quando não em alguns períodos até mesmo em recessão, tal como observamos naquele período do final do governo Dilma e agora recentemente em 2020 em função da pandemia. Ou seja, um país que tem crescido a uma taxa relativamente baixa, quando não praticamente estagnado. Ou seja, uma taxa de crescimento do PIB decepcionante, ou seja, a taxas relativamente módicas, acaba afugentando ou até mesmo desestimulando o investimento no Brasil. Nessa linha, pessoal, o investidor ele começa a acreditar que o crescimento virá apenas daqui 2, 3 ou 4 anos. Um período que muitas vezes ele não está disposto a esperar. Quinto ponto, burocracia. O incentivo ao empreendedorismo, ou até mesmo o processo para a abertura de uma empresa, não é algo fácil no Brasil. Portanto, nosso nível elevado de burocracia e complexidade acaba afugentando os investidores. Sexto ponto, isolamento internacional. Quando falo sobre isolamento internacional, a nossa participação no comércio mundial, proporcionalmente ao nosso PIB, é muito pequena. Ou seja a nossa baixa inserção nas cadeias de valor dentro do comércio internacional, ou seja, até mesmo pela ausência de acordos multilaterais expressivos do Brasil com outros países, nós acabamos criando um ostracismo e um isolamento comercial no Brasil. A exceção é justamente o agronegócio brasileiro. Sétimo e último ponto. País de renda baixa e média. Muitas empresas estão deixando o Brasil, principalmente pelo desestímulo em investir num país de renda baixa, de renda média, preferindo e priorizando países com desenvolvimento mais acelerado e de renda relativamente mais alta. Em outras palavras, pessoal, o que eu estou querendo dizer é o seguinte: o Brasil, quando nós olhamos o nosso PIB total, ele é relativamente importante e nos coloca entre as 10 maiores economias do mundo, exceto no que aconteceu em 2020. No entanto, quando nós olhamos para o PIB per capita, a nossa renda é muito baixa e nos coloca num nível de investimento que não acaba sendo atrativo, principalmente para empresas ou marcas que estão priorizando valor agregado. Tudo isso, ou seja, estes 7 vetores que eu comentei com vocês, acaba tirando a atratividade do investimento no Brasil. Por isso que muitas empresas acabam preferindo produzir lá fora e apenas distribuir no Brasil. Só um ponto importante: os investidores e as empresas multinacionais avaliam isso do ponto de vista estrutural, portanto, não adianta colocarmos a culpa na pandemia de Covid-19. Nós temos problemas estruturais refletidos nestes 7 pontos e que já vem permeando a nossa realidade de longa data. Bom, pessoal, vocês devem ter observado nos 7 indicadores e nos 7 motivos que coloquei as grandes razões que levaram algumas empresas a deixar o Brasil. Portanto, as marcas se reposicionam globalmente e algumas delas não vão ficar presas ao Brasil, dado a nossa extrema volatilidade e incerteza, seja do ponto de vista jurídico, seja do ponto de vista econômico ou até mesmo político. Quando nós olhamos para as empresas que estão deixando o Brasil, cada uma delas tem a sua razão particular. No entanto, algo permeia as características que são comuns. Justamente os 7 motivos que comentei com vocês e, principalmente, o crescimento decepcionante da economia brasileira e a extrema incerteza e insegurança que permeia os negócios no país. Peraí, Haroldo, então você está sendo extremamente pessimista em relação ao Brasil? Não. O que eu estou querendo dizer é o seguinte:
Nunca se fez tão necessária e urgente as nossas reformas estruturais, principalmente a reforma administrativa e tributária, em que pese essa última, de forma a reduzir a nossa complexidade tributária no país. Portanto, se quisermos atrair investimento, principalmente evitar essa fuga de empresas multinacionais e este processo de desindustrialização, precisamos urgentemente caminhar com as reformas em que pese a redução do custo Brasil. That's all, folks! Isso é tudo, pessoal! O que é mais interessante dessa nossa discussão? Veja que para investidor nós precisamos ter um ambiente econômico com instituições fortes, segurança jurídica, estabilidade e previsibilidade do ponto de vista econômico e político. Além disso, com custo de produção, com atratividade e baixa complexidade. Esse é o caminho que o Brasil precisa percorrer e perseguir. Valeu!